Muitos perguntam como a Alemanha permitiu a ascensão de Hitler e do nazismo, mesmo vendo políticos pelo mundo hoje em dia sendo eleitos também com ideais fascistas. Neste episódio, vou mostrar como que isso foi possível na Alemanha. É Pilatos lá na Bíblia quem os diz. E também faleceu por ter pescoço o infeliz autor da guilhotina de Paris. O principal motivador para apoiarem Hitler era a crise econômica que o país vivia. Como publicou uma vez o escritor Mie Couto, em tempos de terror escolhemos monstros para nos proteger. E foi assim que aconteceu na Alemanha. O país chegou a ter 44% de desempregados. Hitler então prometeu zerar o desemprego e incentivar a indústria de bens de consumo, com o objetivo também de aumentar a autoestima do povo. A inflação na época também era assustadora, chegando a bilhões de por cento ao ano. Era de 20,9% por dia. Basicamente, se num dia o pão custava 5 marcos, no outro já havia saltado para 6. O câmbio também estava desvalorizado, com o dólar valendo 5 milhões de marcos. A produção industrial havia caído 57% e a agrícola 50%. Para piorar, explode a crise de 29, que afetou todos os países do mundo e mergulhou a Alemanha na miséria, na fome e na pobreza. Hitler então chega com uma ideia de que os problemas alemães se davam a inimigos internacionais, tanto de fora quanto de dentro, valorizando o nacionalismo. Desta forma, todos que não fossem arianos puros eram responsáveis pela crise do país, seja por roubar a riqueza da Alemanha ou enfraquecê-la. A ideia foi tão aceita pela população que, no início, muitos cidadãos colaboraram com a perseguição a judeus e comunistas. Hitler também conseguiu colocar na cabeça da população que a democracia enfraquecia o país, lembrando do Tratado de Versalhes, acordo que a República havia assinado após a guerra e que impôs péssimas condições à Alemanha. Com isso, muitos no país que já eram favoráveis a regimes autoritários conseguiram convencer mais uma parcela da população. Os nazistas, liderados por Hitler, então foram conquistando cada vez mais espaço no parlamento. A primeira aparição do partido foi em 1924, com 32 cadeiras. Este número saltou para 288 em 1933, o que representava já cerca de 44% dos assentos. Em 1930, Hitler então é nomeado chanceler pelo presidente da época. Imediatamente ele passou a fazer decretos dando mais poder a ele. No ano seguinte, o presidente morre e Hitler assume todo o poder do governo da Alemanha, surgindo assim o Terceiro Reich. Outro ponto importante é que Hitler só ficou no poder porque contou com apoio internacional. Isso porque basta ver que ele passou a ter poderes absolutos em 1934 e a guerra só foi começar em 1939 com o ataque dos alemães. Ao longo de 5 anos, franceses, britânicos e até norte-americanos toleraram suas atrocidades, que já eram conhecidas por boa parte do mundo, e inclusive disputaram uma Olimpíada em território nazista. Afinal, Hitler já havia escrito um livro com todos os objetivos que tinha quando chegasse ao poder. É quase que bancar a surpresa, vendo o despreparo e o desprezo à democracia do presidente do Brasil atualmente, se tudo que hoje ele faz está registrado em falas do passado. Só que todas as potências da época toleravam isso porque entendiam que o nazismo era uma barreira para a expansão do comunismo da União Soviética. Qualquer semelhança com a ascensão do fascismo no Brasil atualmente não é mera coincidência. Então é isso. Se vocês gostaram, se inscrevam, ativem as notificações e continuem acompanhando. Tem mais outro lado da história por aí. Valeu!